Fala galera, tudo certo com vocês? Meu nome é Salomão Silva e eu tô aqui pra dizer algo muito importante pra vocês. Essa backing track que vocês ouviram aí, eu mesmo quem fiz. E é uma coisa muito simples e muito fácil de fazer. Então eu vou deixar aqui no primeiro link da descrição um curso do Ozielzinho chamado Gravando do Zero. Com esse curso você vai aprender do absoluto zero até você chegar às suas próprias produções, as suas backing tracks. Quer fazer suas próprias backing tracks? Clica no primeiro link da descrição e adquira logo esse curso. O link tá aqui na descrição, beleza? Espero que vocês tenham gostado bastante desse vídeo. Se inscreve no canal, deixa seu like, compartilha, deixa o like e comenta aqui embaixo se você gostou ou não. A gente se vê numa próxima. Até mais.